Quem são eles? Que te manipula facilmente, que sempre prevê o que se passa na sua mente, te iludindo com rádio e TV, mentindo pra você. Eles estão no poder, a nova ordem mundial. Eles apoiam o racismo, tudo é negócio, fazem jus ao satanismo. Organização secreta, sem perguntar invade, destruir as torres gêmeas, prazer Illuminati. Não é ficção, eles estão bem na sua frente. Não se ilude com os filmes, não. Mano, não tem o Tom Hanks. Mensagem subliminar em todo lugar. Abre o olho, tio. Eles vão te manipular. Parece loucura, não julgue sem saber. Sexo entre irmão, pra garantir o poder. Globo, Bandeirantes e Record SBT. Preste atenção, o olho tudo vê. Eles odeiam os pretos, fodem a favela. Sua vida não é tão bela, te enganam na novela. Maldita enganação, uma conspiração. Tudo é produto, eles vendem pro cifrão. No dólar cê não vê, pirâmide tá ali. Cuidado com o que vê, eles estão por aí, por aqui. Estão em todo lugar, sabemos que existe, impossível de achar. Olha essa dupla, Bush e Satã. Mataram o Saddam, criaram o Vietnã. Falsificaram Obama, treinaram o Osama. Enquanto eles crescem, ficamos na lama. Não! Esse verso é complexo, parece ser sem nexo. Mas fique bem esperto, eles podem estar por perto. Eles estão no mundo todo, em todos os lugares, de formas diferentes. Eles invadem os seus lares, infiltrados em várias partes da sociedade. A nova ordem mundial tentam criar, você sabe, teorias da conspiração. Várias eles fazem, mas pra mim e pra você, que diferença que elas fazem? São opostos à igreja, será essa a diferença? Mas por mim, tanto faz que as duas apodreçam. Ilumine alugados, Rosa Cruz e Martinistas. Sociedades das quais eu não conhecia. Stu and Bones em maçonaria. Estão infiltrados até na CIA. Não sabia o que faziam, eu nunca ouvi falar. Será que eu devo me preocupar? Eles colocaram Prodigy atrás das grades. Quem não me garante que eles levaram Tupac? Que Illuminati, aperte start. A revolução está no rap, então faça a parte. Acorde e olhe ao seu redor o que está acontecendo. Esteja sempre atento, olhe todo o movimento. Eu não quero guerrear, mas estou pronto pra guerra. Por isso eu mostro a realidade pra favela. Eles querem controlar minha mente, o meu corpo, a minha alma, minha vida, sua vida e a do povo. Porém, a força é a população. Devemos estar sempre atrás da informação. Por muito tempo eles estão em atividade e fazem parte da história desde a antiguidade. Cabe a nós descobrirmos a verdade pra não fazermos parte dessa sociedade. Prepare-se. Diz aí, LDF. Sedenta de sangue, sanguinolenta. Prepare-se pra nova ordem 666. Os senhores do mundo arquitetam um plano pra uma imensa redução de seres humanos. 7 bilhões exterminados sem piedade, pois é assim que governa os Illuminati. 13 famílias que dominam todo o planeta. Judaico-maçônicos, discípulos da besta. Anticristo televisivo, olho que tudo vê. Na verdade é o Big Brother que controla você. Que vê TV e acredita nas mentiras da tela. Absurdos do jornal e da telenovela. Acorde e não se renda, a Umbrella Corporation é a Matrix indicando o final dos tempos. Então lute, haja, seja resistência contra a nova ordem 666. Propagação.
ouve pra louvar Satã, sacrificar animais ou até mesmo crianças em macabros rituais. Sacrificaram milhares no 11 de setembro. A família Bin Laden trabalha pro governo dos Estados Unidos da América. Capitalistas, satanistas, viciados em guerra. Bush, Clinton, Obama, Nixon são todos iluminados e têm o mesmo princípio: seguir as palavras das pedras da Geórgia, que estabelece o genocídio como uma proposta. Preparem os caixões da FEMA para o dia D. A nova ordem mundial determina quem vai morrer. A da globalização com o aval da mídia, que vende a morte através da indústria alimentícia. Coca-Cola, McDonald's, Elma Chips geram câncer, diabetes, artrite. Fora toda a simbologia de seus logotipos, é como diz na Bíblia: o mundo jaz do maligno. Não tem mais gente, só aumenta a contagem dos mortos. Tempestades, tsunamis, terremotos. Pois assim está escrito no livro sagrado. O anticristo tá prestes a assumir seu reinado. Mas pode vir Baphomet que eu não me rendo, pois eu prefiro morrer de pé que viver de joelhos diante destes malditos iluminates. Em nova ordem mundial tô pronto pro combate. Passagens da Bíblia, o Apocalipse é previsto. 2011, vivemos na era do anticristo. Preso na Matrix, essa realidade é uma ilusão. Isso não é teoria, é conspiração. Agenda do mal global, escravidão, prioridade da agenda, redução da população. Quem puxa as cordas do destino tá na missão, nos planos para serem donos dos humanos. Desde os tempos de Napoleão, a humanidade é controlada por várias sociedades secretas macabras. Só pra você ter uma noção, muitos acreditam que Lúcifer é o caminho pra iluminação. Se não acredita, investigue. Vai lá. Ninguém é mais escravo que aquele que falsamente se acredita livre. Se levantem, é hora de acordar. O despertar poderá nos libertar. Tá bom, já chega, não dê ouvidos a ele. Só tem conspirações nessa cabeça. Conspirações não, conspiração no singular. Uma nova ordem mundial. Eles querem nos manipular, nos iludir a aceitar o caminho que irá nos autodestruir. Um só governo mundial, aí irmão, anota aí. Eles nos irão propor quando o mundo sucumbir. O mundo é conquistado, passo a passo. O pentagrama invertido é a pirâmide de um compasso. O mal no coração dos humanos é uma peste. Foda-se os Illuminati e o grão-mestre. 11 de setembro, primeiro grande passo pra conseguir petróleo e conquistar mais um pedaço. Mais uma vez a profecia se cumprindo. É o governo americano por trás do sacrifício humano. E um detalhe do plano: anjos caindo culparam os muçulmanos e dividiram o planeta. É o capeta por trás do capitalismo. É a minoria empurrando a maioria pro abismo. Os senhores do mundo levam a sério o ocultismo. Rituais sinistros, satanismo, controle mental, terrorismo psicológico. Alerta vermelho pra um ataque biológico. Se prepare para um evento catastrófico. A arma secreta já foi testada no Haiti. Tecnologia RAP provocando terremotos e tsunamis. Não importa qual será a nossa etnia ou crença, o povo está tendenciado a ser infectado. E as vacinas prejudicam mais que a própria doença. Eu que não quero ser vacinado, não.
Eles controlam a circulação do vírus. O futuro da nossa família está ameaçado. Gripe aviária, gripe suína, criada em laboratório, bactéria assassina. Terceira guerra mundial cada vez mais se aproxima. E a bomba é 20 vezes mais forte que a de Hiroshima. Desastres combinados afetam opinião pública. Muitos se alistam pra guerra, é morte súbita. Codex alimentários, veneno no alimento. Fluoreto na água potável, bilhões morrendo. Sobreviventes sem atendimento. Subversivos presos pela polícia no pensamento. Eles querem nos manipular, nos iludir a aceitar o caminho que irá nos autodestruir. Um só governo mundial é irmão, anota aí. Eles nos irão propor quando o mundo sucumbir. O mundo é conquistado, passo a passo. É o pentagrama invertido, é a pirâmide o compasso. O mal no coração dos humanos é uma peste. Foda-se os Illuminati e o grão-mestre. Ordem através do caos, tática do mal. Dividir pra conquistar, o demônio é o general. Primeiro o poder dos pesadelos aprisiona. Depois a falsa esperança nos engana. W Bush e depois Barack Obama. Maldita hipnose em massa que nos condiciona ao caminho da degradação, da destruição. Eles não dão a mínima pra gente. Eles controlam até nossa presidente. Eles criaram um sistema incrivelmente doente. Eles criaram um inimigo inexistente. Eles têm medo da mídia independente. Eles são os verdadeiros terroristas que estão por trás dessa globalização fascista. Isso é real, não é papo de conspiracionista. Nova ordem mundial é um sonho nazista. Terrorismo faz parte do esquema. Eles dirão que a nova ordem é solução para o problema. Mundo unificado, poder centralizado. Pra nossa segurança tudo será vigiado. Sorria, você está sendo escravizado. Tipo aquele filme 1984. Quem aceita o Big Brother está sendo condicionado, acostumado a aceitar viver confinado. Se o mundo não acordar, eles irão conseguir a nova ordem implementar lá do topo da pirâmide. Está em fase final os objetivos do mal. Os planos da agenda da elite global. O chip RFID é a marca da besta que será implantada em você. É o olho que tudo vê nas logomarcas multinacionais. É Satanás no controle contra a vida e a paz. A nova Illuminati. Ordem mundial está aqui. Eles, os Illuminati. A new world order. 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 We have before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations a new world order. A world where the rule of law, not the law of the jungle, governs the conduct of nations. When we are successful, and we will be, we have a real chance at this new world order. An order in which a credible United Nations can use its peacekeeping role to fulfill the promise and vision of the UN's founders. Quem são eles que te manipula facilmente? Que sempre prevê o que se passa na sua mente, te iludindo com rádio e TV, mentindo pra você. Eles estão no poder, a nova ordem mundial. Eles apoiam o racismo. Tudo é negócio, fazem jus ao satanismo. Organização secreta, sem perguntar invade. Destruir as torres gêmeas, prazer Illuminati. Não é ficção, eles estão bem na sua frente. Não se ilude com os filmes, não. Mano, não tem o torrentes. Mensagem subliminar em todo lugar. Abre o olho, tio. Eles vão te manipular. Loucura, não julgue sem saber. Sexo entre irmão, pra garantir o poder. Globo, Bandeirantes e Record, SBT. Preste atenção.
atenção, o olho tudo vê. Eles odeiam os pretos, fodem a favela. Sua vida não é tão bela, te enganam na novela. Maldita enganação, uma conspiração. Tudo é produto, eles vendem pro cifrão. No dólar cê não vê, pirâmide tá ali. Cuidado com o que vê, eles estão por aí, por aqui. Tão em todo lugar, sabemos que existe, impossível de achar. Olha essa dupla, Bush e Satã. Mataram o Saddam, criaram o Vietnã. Falsificaram Obama, treinaram o Osama. Enquanto eles crescem, ficamos na lama. Não! Esse verso é complexo, parece ser sem nexo. Mas fique bem esperto, eles podem estar por perto. Eles estão no mundo todo, em todos os lugares. De formas diferentes, eles invadem os seus lares. Infiltrados em várias partes da sociedade. A nova ordem mundial tentam criar. Você sabe, teorias, a conspiração. Várias eles fazem, mas pra mim e pra você, que diferença que elas fazem? São opostos à igreja, será essa a diferença? Mas por mim, tanto faz que as duas apodreçam. Ilumine alugados, Rosa Cruz e Martinistas. Sociedades das quais eu não conhecia. Skull and Bones em maçonaria. Estão infiltrados até na CIA. Não sabia o que faziam, eu nunca ouvi falar. Será que eu devo me preocupar? Eles colocaram Prodigy atrás das grades. Quem não me garante que eles levaram Tupac? Que Illuminati, aperte start. A revolução está no rap, então faça a parte. Acorde e olhe ao seu redor o que está acontecendo. Esteja sempre atento, olhe todo o movimento. Eu não quero guerrear, mas estou pronto pra guerra. Por isso eu mostro a realidade pra favela. Eles querem controlar minha mente, o meu corpo, a minha alma, minha vida, sua vida e a do povo. Porém, a força é a população. Devemos estar sempre atrás da informação. Por muito tempo eles estão em atividade e fazem parte da história desde a antiguidade. Cabe a nós descobrirmos a verdade pra não fazermos parte dessa sociedade. Humanos, 7 bilhões exterminados, sem piedade, pois é assim que governa os Illuminati. 13 famílias que dominam todo o planeta, judaico-maçônicos, discípulos da besta. Anticristo televisivo, olha o que tudo vê. Na verdade é o Big Brother que controla você, que vê TV e acredita nas mentiras da tela. Absurdos do jornal e da telenovela. Acorde e não se renda à Umbrella Corporation. É a Matrix indicando o final dos tempos. Então lute, haja, seja resistência contra a nova ordem 666. Pra louvar Satã, sacrificar animais ou até mesmo crianças em macabros rituais. Sacrificaram milhares no 11 de setembro. A família Bin Laden trabalha pro governo dos Estados Unidos da América. Capitalistas, satanistas, viciados em guerra. Bush, Clinton, Obama, Nixon são todos iluminados e têm o mesmo princípio. Seguir as palavras das pedras da Geórgia, que estabelece o genocídio como uma proposta. Preparem os caixões da FEMA para o dia D. A nova ordem mundial determina quem vai morrer. Propaganda, a propaganda, os Illuminati são a nova ordem mundial.
homenagem. Da globalização com o aval da mídia, que vende a morte através da indústria alimentícia. Coca-Cola, McDonald's é uma chips. Geram câncer, diabetes, artrite. Fora toda a simbologia de seus logotipos. É como diz na Bíblia, o mundo jaz do maligno. Não tem mais gente, só aumenta a contagem dos mortos. Tempestades, tsunamis, terremotos. Pois assim está escrito no livro sagrado. O anticristo tá prestes a assumir seu reinado. Mas pode vir Baphomet que eu não me rendo. Pois eu prefiro morrer de pé que viver de joelhos diante destes malditos iluminatis. Em nova ordem mundial tô pronto pro combate. Nas passagens da Bíblia o Apocalipse é previsto. 2011 vivemos na era do anticristo. Preso na Matrix, essa realidade é uma ilusão. Isso não é teoria, é conspiração. Agenda do mal global, escravidão. Prioridade da agenda, redução da população. Quem puxa as cordas do destino tá na missão. Nos planos para serem donos dos humanos. Desde os tempos de Napoleão, a humanidade é controlada por várias sociedades secretas macabras. Só pra você ter uma noção, muitos acreditam que Lúcifer é o caminho pra iluminação. Se não acredita, investigue. Vai lá. Ninguém é mais escravo que aquele que falsamente se acredita livre. Se levantem, é hora de acordar. O despertar poderá nos libertar. Tá bom, já chega, não dê ouvidos a ele. Só tem conspirações nessa cabeça. Conspirações não, conspiração no singular. Uma nova ordem mundial. Eles querem nos manipular, nos iludir a aceitar o caminho que irá nos autodestruir. Um só governo mundial, aí irmão, anota aí. Eles nos irão propor quando o mundo sucumbir. O mundo é conquistado, passo a passo. É o pentagrama invertido, é a pirâmide, o compasso. O mal no coração dos humanos é uma peste. Foda-se os Illuminati e o grão-mestre. 11 de setembro, primeiro grande passo pra conseguir petróleo e conquistar mais um pedaço. Ei, mais uma vez a profecia se cumprindo. É o governo americano por trás do sacrifício humano. E um detalhe do plano, anjos caindo, culparam os muçulmanos e dividiram o planeta. É o capeta por trás do capitalismo. É a minoria empurrando a maioria pro abismo. Os senhores do mundo levam a sério o ocultismo. Rituais sinistros, satanismo, controle mental, terrorismo psicológico. Alerta vermelho pra um ataque biológico. Se prepare para um evento catastrófico. A arma secreta já foi testada no Haiti. Tecnologia HARP provocando terremotos e tsunamis. Não importa qual será a nossa etnia ou crença, o povo está tendenciado a ser infectado. E as vacinas prejudicam mais que a própria doença. Eu que não quero ser vacinado, não. Eles controlam a circulação do vírus. O futuro da nossa família está ameaçado. Gripe aviária, gripe suína, criada em laboratório, bactéria assassina. Terceira guerra mundial cada vez mais se aproxima. E a bomba é 20 vezes mais forte que a de Hiroshima. Desastres combinados afetam opinião pública. Muitos se alistam pra guerra, é morte súbita. Codex alimentários, veneno no alimento. Fluoreto na água potável, bilhões morrendo. Sobreviventes sem atendimento. Subversivos presos pela polícia no pensamento. Eles querem nos manipular, nos iludir a aceitar o caminho que irá nos autodestruir. Um só governo mundial, aí irmão, anota aí. Eles nos irão propor quando o mundo sucumbir. O mundo é conquistado, passo a passo. É o pentagrama invertido, é a pirâmide, o compasso. O mal no coração dos humanos é uma peste. Foda-se os Illuminati e o grão-mestre. Ordem através do caos, tática do mal. Pra conquistar, o demônio é o general. Primeiro o poder dos pesadelos aprisiona. Depois a falsa esperança nos engana. W Bush e depois Barack Obama. Maldita hipnose em massa que nos condiciona ao caminho da degradação, da destruição. Eles não dão a mínima pra gente. Eles controlam até nossa presidente.
Eles criaram um sistema incrivelmente doente. Eles criaram um inimigo inexistente. Eles têm medo da mídia independente. Eles são os verdadeiros terroristas. Estão por trás dessa globalização fascista. Isso é real, não é papo de conspiracionista. Nova ordem mundial é um sonho nazista. Terrorismo faz parte do esquema. Eles dirão que a nova ordem é solução para o problema. Mundo unificado, poder centralizado. Pra nossa segurança tudo será vigiado. Sorria, você está sendo escravizado. Tipo aquele filme 1984. Quem aceita o Big Brother está sendo condicionado, acostumado a aceitar viver confinado. Se o mundo não acordar, eles irão conseguir a nova ordem implementar lá do topo da pirâmide. Está em fase final os objetivos do mal. Os planos da agenda da elite global. O chip RFID é a marca da besta que será implantada em você. É o olho que tudo vê nas logomarcas multinacionais. É Satanás no controle contra a vida e a paz. Quem são eles que te manipula facilmente? Que sempre prevê o que se passa na sua mente, te iludindo com rádio e TV, mentindo pra você. Eles estão no poder, a nova ordem mundial. Eles apoiam o racismo, tudo é negócio. Fazem jus ao satanismo, organização secreta. Sem perguntar invade, destruir as torres gêmeas. Prazer Illuminati, não é ficção. Eles estão bem na sua frente. Não se ilude com os filmes, não. Mano, não tem o torrentes. Mensagem subliminar em todo lugar. Abre o olho, tio. Eles vão te manipular. Loucura, não julgue sem saber. Sexo entre irmão, pra garantir o poder. Globo, Bandeirantes e Record SBT. Preste atenção, o olho tudo vê. Eles odeiam os pretos, fodem a favela. Sua vida não é tão bela, te enganam na novela. Maldita enganação, uma conspiração. Tudo é produto, eles vendem pro cifrão. No dólar cê não vê, pirâmide tá ali. Cuidado com o que vê, eles estão por aí, por aqui. Todo lugar, sabemos que existe, impossível de achar. Olha essa dupla, Bush e Satã. Mataram o Saddam, criaram o Vietnã. Falsificaram Obama, treinaram o Osama. Enquanto eles crescem, ficamos na lama. Não! Esse verso é complexo, parece ser sem nexo. Mas fique bem esperto, eles podem estar por perto. Eles estão no mundo todo, em todos os lugares. De formas diferentes, eles invadem os seus lares. Infiltrados em várias partes da sociedade. A nova ordem mundial tentam criar. Você sabe, teorias da conspiração. Várias eles fazem, mas pra mim e pra você, que diferença que elas fazem? São opostos à igreja, será essa a diferença? Mas por mim, tanto faz que as duas apodreçam. Ilumine alugados, Rosa Cruz e Martinistas. Sociedades das quais eu não conhecia. Stu and Bones em maçonaria. Estão infiltrados até na CIA. Não sabia o que faziam, eu nunca ouvi falar. Será que eu devo me preocupar? Eles colocaram Prodigy atrás das grades. Quem não me garante que eles levaram Tupac? Que Illuminati, aperte start. A revolução está no rap, então faça a parte. Acorde e olhe ao seu redor o que está acontecendo. Esteja sempre atento, olhe todo o movimento. Eu não quero guerrear, mas estou pronto pra guerra. Por isso eu mostro a realidade pra favela. Eles querem controlar minha mente, o meu corpo, a minha alma, minha vida, sua vida e a do povo. Porém, a força é a população. Devemos estar sempre atrás da informação. Por muito tempo eles estão em atividade e fazem parte da história desde a antiguidade. Cabe a nós descobrirmos a verdade pra não fazermos parte dessa sociedade. Seita satânica sedenta de sangue, sanguinolenta. Prepare-se pra nova ordem.
arquitetam um plano pra uma imensa redução de seres humanos. 7 bilhões exterminados sem piedade, pois é assim que governa os Illuminati. 13 famílias que dominam todo o planeta, judaico-maçônicos, discípulos da besta. Anticristo televisivo, olha o que tudo vê. Na verdade é o Big Brother que controla você, que vê TV e acredita nas mentiras da tela, absurdos do jornal e da telenovela. Acorde e não se renda, a Umbrella Corporation é a Matrix indicando o final dos tempos. Então lute, haja, seja resistência contra a nova ordem 666. Pra louvar Satã, sacrificar animais ou até mesmo crianças em macabros rituais. Sacrificaram milhares no 11 de setembro. A família Bin Laden trabalha pro governo dos Estados Unidos da América. Capitalistas satanistas viciados em guerra. Bush, Clinton, Obama, Nixon são todos iluminados e têm o mesmo princípio: seguir as palavras das pedras da Geórgia, que estabelece o genocídio como uma proposta. Preparem os caixões da FEMA para o dia D. A nova ordem mundial determina quem vai morrer. A da globalização com o aval da mídia, que vende a morte através da indústria alimentícia. Coca-Cola, McDonald's, Elma Chips geram câncer, diabetes, artrite. Fora toda a simbologia de seus logotipos, é como diz na Bíblia: o mundo jaz do maligno. Não tem mais jeito e só aumenta a contagem dos mortos. Tempestades, tsunamis, terremotos, pois assim está escrito no livro sagrado. O anticristo tá prestes a assumir seu reinado. Mas pode vir Bafomete que eu não me rendo, pois eu prefiro morrer de pé que viver de joelhos diante destes malditos iluminates. Em nova ordem mundial tô pronto pro combate. Quem são eles
que te manipula facilmente, que sempre prevê o que se passa na sua mente, te iludindo com rádio e TV, mentindo pra você. Eles estão no poder, a nova ordem mundial, eles apoiam o racismo. Tudo é negócio, fazem jus ao satanismo. Organização secreta, sem perguntar invade, destruir as torres gêmeas, prazer Illuminati. Não é ficção, eles estão bem na sua frente. Não se ilude com os filmes, não. Mano, não tenho torrentes. Mensagem subliminar em todo lugar. Abre o olho, tio, eles vão te manipular. Parece loucura, não julgue sem saber. Sexo entre irmão, pra garantir o poder. Globo, Bandeirantes e Record, SBT. Preste atenção, o olho tudo vê. Eles odeiam os pretos, fodem a favela. Sua vida não é tão bela, te enganam na novela. Maldita enganação, uma conspiração. Tudo é produto, eles vendem pro cifrão. No dólar cê não vê, pirâmide tá ali. Cuidado com o que vê, eles estão por aí, por aqui. Todo lugar, sabemos que existe, impossível de achar. Olha essa dupla, Bush e Satã. Mataram o Saddam, criaram o Vietnã, falsificaram Obama, treinaram o Osama. Enquanto eles crescem, ficamos na lama. Não! Esse verso é complexo, parece ser sem nexo, mas fique bem esperto, eles podem estar por perto. Eles estão no mundo todo, em todos os lugares, de formas diferentes. Eles invadem os seus lares, infiltrados em várias partes da sociedade. A nova ordem mundial tentam criar, você sabe, teorias da conspiração, várias...